Olha, rastros da cadela boa de faro. Acho que estamos na direção certa. Helka, junto! Deve estar querendo mostrar algo. Impeça aquele lampejo! Mais rastros da Helka. Eu diria que ela tem um faro tão bom quanto o seu, cara. O dela é superior. Os olhos enganam. O faro, não. Inveja? Não. Helka, espere! Não sei o que eu esperava. O que quer nos mostrar, Helka? Vamos descobrir. Sinal. Deve ser o Birger. Ela deve querer que nós o resgatemos. Nunca imaginei que você faria uma missão de resgate. Ele salvou nossas vidas. Temos uma dívida com ele. Tá bom, coração mole. Deve ser fácil achar o Birger daqui de cima. Os outros estavam com medo desse lugar. É melhor termos cuidado. Ah, falando nisso... Dragão! Você tá bem? Sim. E você? Sim. Ele parecia bravo. O que você acha que significa?
que estamos no caminho certo. Espere. Eu sei onde a gente está. Aqui era um dos povoados mais prósperos do reino. O que aconteceu? Eu não sei. Faz uma vida que eu estive aqui. Temos muito o que fazer na cratera. Ainda temos assuntos pendentes. Podemos explorar mais Vanaheim. Estou com você. Tempo se o dragão vencer. Ele não vai. Tá vendo o que eu tô vendo? Um raio. Mas congelado? Como que teve na minha luta com o Thor? Mas por que tem um igualzinho aqui em Vanaheim? Cuidado, você tá cheio de vaidade. Alta! Boa, é isso aí!
Freya, o que você sabe sobre a catástrofe que atingiu esse lugar? Estou vendo pela primeira vez. Como pode ser? Tanta gente deve ter morrido. Talvez a cratera tenha algumas respostas. Talvez. Triste. Tinha um rio aqui que dava vida a todo tipo de flora e fauna. O que houve com o rio? O Odin colocou uma barragem. Sem água, os Vanir foram obrigados a abandonar o rio. Mais uma vez, ele venceu uma batalha sem sequer usar a espada. Com as secas e os dragões, é de se admirar que ainda tenha vida aqui. Alka! Uma coisa grande passou por aqui. Fiquem atentos. Você já escreveu um poema? Não. Claro. Que pergunta idiota. Pegada grande. O homem mais inteligente vivo. Puxa a conversa com você mesmo para ver como é. Vamos nos aproximar, então!
interessante. O que é isso? Não faço ideia. Por isso o interesse. Enfim, cristais são valiosos. Talvez seja útil. Ali, a monstruosidade do Odin. Vamos lá investigar, então? Maldito Odin. Dava pra chegar do outro lado do canyon se ainda tivesse água correndo nele. À esquerda, pulo! Abrir a barragem. Talvez a água volte para o leito do rio. Portão trancado. Pode ter algo útil ali dentro. Ou pode não ter nada. Eu não tenho corpo. Se eu consigo ver o lado bom, você também consegue. Esse elevador leva até a barragem. Se liberarmos a água da barragem, teremos acesso a mais locais da cratera. E salvaria a vida selvagem. Eu já ia falar isso. Claro. Irmãs e irmãos. Quem eram? Sacerdotes e sacerdotisas.
Como seu amigo no rio? Não. Esses ocultistas recorreram à magia Seider para combater os Aesir. Se eu estivesse presente, teria avisado dos perigos. Não teria como pará-los. Talvez não. Mas podemos acabar com o sofrimento deles agora. Sem porta? Mas deve haver um jeito de entrar. Os animais não vão ter chance enquanto ele estiver vivo. Vamos seguir. A música de um Noken. Cuidado. Manivela, talvez? Espera! Eu tenho uma história. Fale. O dia em que o vale foi destruído, meu espírito foi dilacerado, dividido em dois. Parte de mim está por aí. Com os meus restos mortais. Talvez, se essa caneca ficar completa de novo, a minha mente se torne clara e eu tenha paz. O que é? É uma história de combate. De uma mulher de cabelo claro enfrentando o deus mais poderoso de todos. Que mulher? Fale mais. Mas... eu esqueci os detalhes. Eu tinha minha caneca de hidromel e... eu tava animado. É, tava prestes a fazer as pazes com um amigo. Mas uma coisa horrível aconteceu. Receio que essa coisa terrível foi a sua desgraça, amigo. Eu sei que tem mais. Três magos. Dava pra ver os três. Por favor, me ajudem a fazer as pazes com meu amigo. Me ajudem a lembrar. Talvez o espectro possa dizer o que aconteceu aqui no vale. Esse machado era da sua esposa, não era? Ela pode ter estado aqui. Não quer dizer nada. Não sabemos se a Fae esteve aqui. É, mas o raio congelado só contou parte da história. Pra gente descobrir o que aconteceu aqui, temos que saber do que o espírito se lembra. Então vamos.